Elone, Sérgio. Meus amigos da web, um grande abraço. Hoje aqui vamos ter um vídeo aqui lendo comentários do canal. Eu gosto muito de fazer esse tipo de vídeo, para poder valorizar os visitantes e também os meus inscritos que deixam comentários aqui no vídeo. Mas antes, porém, eu quero te pedir o seguinte: meu amigo, minha amiga, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal do YouTube, se inscreva e clique no sininho para poder receber uma notificação assim que eu gravar um novo vídeo. Aqui nós temos vídeos toda segunda, quarta e sexta-feira a partir das 18 horas e 30 minutos. Eu tenho vídeos aqui lendo comentários do canal como este. Eu tenho vídeos aqui falando sobre mecânica diesel, mecânica de motos e muitos outros assuntos. E é o seguinte, eu quero te pedir também para você me seguir lá no Twitter. Você que ainda não me segue no Twitter, você deve me seguir no Twitter, porque é o seguinte, no Twitter eu produzo muito conteúdo. Você me seguindo aqui no Twitter, @EloneShow, você vai ficar bem informado, tá certo? Então me segue aí no Twitter. Então é o seguinte, hoje aqui nós vamos ler comentários do canal. Igual eu já falei, eu gosto muito de fazer esse quadro aqui para poder valorizar as pessoas que deixam comentários aqui no canal. E sem mais delongas, vamos direto aqui ao vídeo, sem mais delongas, sem enrolação nem nada. Vamos então aqui. Eu quero agradecer aqui a Cleusa Alves, que sempre coloca aqui, curte nos meus vídeos. Muito obrigado, Cleusa Alves. O Thiago Lacerda, ele comentou aqui no vídeo uma volta no Volkswagen Pointer 95. Tamo junto, meu é Pointer 95, motor AP, um bico, coisa linda. Então valeu, Thiago Lacerda. Mário Júnior, um dia atrás, ele comentou num vídeo aqui do Elvis Presley. Certamente Elvis Presley faleceu. O que acontece é que alguns fãs, o fanatismo é tão absurdo que não consegue admirar a morte do seu ídolo. Então valeu, Marcos Júnior. Tivemos aqui no comentário aqui, compensa ter um carro Volkswagen Pointer. O Wagner Luchetti, há 2 dias atrás, falou assim, escreveu: tive um nos anos 2000, era água de torneira no radiador, stop smoke no motor, só alegria. Então valeu. Tivemos aqui o Newton de Almeida, 2 dias atrás, num comentário aqui também do Volkswagen Pointer 95. O carro não pega, né? Ele disse aqui: meu Pointer está fazendo um barulho estranho na partida e depois volta ao normal. O barulho parece que é no motor de arranque. Mas aqui embaixo ele fala o seguinte: isso começou após a troca da correia dentada. Então é o seguinte, se você trocou a correia, mandou trocar a correia dentada e está fazendo barulho, é porque o mecânico deixou a correia dentada ficar batendo. Então você vai ter que mandar aí, dar uma olhada aí, que é problema na montagem da correia dentada. Matheus Silva, 2 dias atrás, ele fez esse comentário num vídeo aqui: botão esquerdo do mouse não funciona. Ele pôs assim: mano, olha o começo do vídeo do cara, kkkk. Ele fala do meu vídeo. Valeu então, o Matheus Silva. William Vieira, 4 dias. Tem um também, ano 94, monoponto. Carro muito bom, nunca me deixou na mão em nada. Ele colocou aqui no vídeo uma volta no Volkswagen Pointer 95. Aqui o FWL gostava muito da Rádio Mundial. Ele escreveu no vídeo aqui a derrubada da torre da Rádio Globo do Rio de Janeiro. Vamos ver mais comentários aqui.
temos aqui o comentário do Carlos Barbosa. Por favor, que é Carlos, mecânico de Aracaju. Ou você pode mandar aí o meu zap, vou passar para o senhor. É o seguinte, eu não costumo colocar aqui o WhatsApp aqui nas redes sociais, porque eu já tive problema. Uma vez eu coloquei o WhatsApp aqui e as pessoas entravam, tivemos muitas mensagens e acabou bloqueando aqui o meu telefone. Então eu não costumo deixar aqui o número do meu telefone nas redes sociais. Mas se você quiser entrar em contato comigo, é pelo e-mail ailoneshow@gmail.com. Vou repetir meu e-mail, ailoneshow@gmail.com. Dandan Gameplay, uma semana atrás eu tenho um Gol 95 AP monoponto, só pega se colocar gasolina no TBI. Aí afirma, mas quando eu acelero parece que ele dá falta, ele quer morrer. Então você vai ter que fazer o seguinte, vai tentar trocar aí o sensor da posição do borboleta. Se não der certo, aí você vai ter que procurar um mecânico na sua cidade, tá certo? Aqui temos aqui o Daniel Rodrigues Alves, uma semana. Aqui ele comentou no vídeo como desafogar o motor do Volkswagen Pointer 95. Ele falou, boa a dica, vou tentar um Logos 95, cliente está acontecendo isso direto. Ele escreveu logo embaixo, Elone Sérgio Alves Ferreira, deu certo no Logos. Valeu pela dica, então muito obrigado aí ao Daniel Rodrigues Alves. Então é isso aí, amigos. Hoje aqui, nesse curto vídeo, estamos lendo aqui comentários do canal. E é o seguinte, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like positivo, comente, compartilhe, espalhe esse vídeo aí pelas redes sociais e se inscreva aqui no meu canal do YouTube. Se inscreve aí.